amigos do programa Holy Shot Entrevista, hoje tenho o prazer de estar com o piloto de Maracaju, de F. Miguel, numeral 2, bicampeão do Mato Grossense na categoria MX3, e que no próximo final de semana, mais precisamente no sábado, dia 26, vai até Penha, lá no Parque do Pedro Carreiro, né? A pista ali é montada naquele cartódromo, pelas informações que eu vi, onde tinha o desafio das estrelas do Felipe Massa, né? Enfim, né? Jeff vai estar indo lá representar Maracaju, cidade com muita tradição no motocross. Também teremos outros pilotos do estado correndo lá, né? Enfim. Jeff, se apresente. Jeff Miguel, numeral 2. Boa noite, pessoal. Sou o Jefferson Miguel, de Maracaju, numeral 2. Estou aqui com o parceiro Hélio para trocar uma ideia e bater um papo aí sobre essas expectativas do brasileiro aí. Então, Jeff, após praticamente 6 meses, 7 meses sem competições, né? Eu acho que aqui no estado a gente teve apenas uma etapa do Velocross, né? Da federação, isso, né? A Copa MS teve uma etapa, só que foi em Saldo del Guaíra, né? Não foi aqui no Brasil, né? Enfim, né? Certo. Como que é? Praticamente o primeiro evento do ano, já em setembro, né? Uma situação praticamente complicada. E logo a etapa de brasileiro que eu imagino que vai vir com o gate cheio, né, Jeff? Pois é, rapaz. A gente vem aí treinando meio direto, né? Maracaju, como é um pouco mais afastada a pista, não tem tanto piloto, a gente acabou não parando de tudo os treinos, né? Viemos treinando aí o tempo todo, né? Não como a gente queria, porque tem o trabalho também, né? Sempre em primeiro lugar, mas estamos animados aí, até vamos buscar essa corrida um pouco mais longe aí, porque faz tempo que não tem, esse ano a gente não fez nenhuma ainda, né? E vamos ver, vamos lá para dar uma... Vamos participar lá, vamos buscar uma colocação boa lá, né? Vamos ver o que, que dá. Perfeito, pelas informações aí, pelo cronograma da CBM, né? A gente já vai ter atividade na sexta-feira, né? Com a MX4 isso, e MX5, e também parece que vai ter atividade do catarinense de motocross lá. Ou seja, vocês, pelo cronograma que eu vi também, vocês entram em ação apenas no sábado, né? Que, querendo ou não, vocês não vão pegar a pista virgem, né? Já vai vir de um dia inteiro de movimentação. E tradicionalmente as pistas do brasileiro têm uma dificuldade alta, né? Ainda mais. Como que é pegar logo uma pista de brasileiro depois de tanto tempo de inatividade? Tem que ir com bastante calma, né? Até para se preservar, né, Jeff? Sim, cara. Então, essa pista aí eu tive assistindo lá umas etapas do Mundial 2012, 2013, né? E era um sonho andar lá, né? Então, agora pintou a oportunidade. É um brasileiro, não é uma corrida fácil. A gente participa, mas é colocação os top 10 é difícil, né? Mas a gente vai lá dar uma passeada, dar uma participada da etapa e vamos ver, vamos tentar buscar um lugar legal lá, né? Então, e na sexta-feira tem as vistorias das motos, né? Lá, então no sábado vai ter treino de manhã, treino à tarde cronometrado e domingo às 14 horas a etapa, né? Então a gente vai estar lá, vai ter uns parceiros lá de Maracaju, vai estar participando lá na sexta-feira e no domingo, né? Então a gente vai tá indo lá, buscar o resultado legal aí. Então, Jeff, como foi o seu início de carreira? Como que você começou na modalidade? Então, cara, meu pai andava, quando eu tinha 5, 6 anos, ele andava, começou a andar de moto. Aí acabou que ele vendeu as motos, né? Porque a gente começou a crescer, queria andar também. E aí eu sempre acompanhei até o Mano, era meu vizinho na época, o pai dele, Osmarzinho, né? Eu sempre acompanhei eles e gostava muito, né? Aí depois eu comecei a trabalhar, aos 27 anos eu comecei a andar. Comprei a moto em 2012 e estamos aí até agora, né? Nessa brincadeira aí, boa. Sim, então tipo, você não era cru, sempre quando o pessoal dava uma deixa, você pegava a moto, dava uma volta, né? Agora andar regularmente só a partir dos 27, 28 anos, né? Na verdade, assim, eu nunca andei muito, andava mais bicicleta, né? Bicicross, essas coisas assim, a gente sempre brincou. Mas moto foi mesmo com aos 27 já, né? Qual a grande dificuldade de começar tarde na modalidade? Ah, o custo alto, né? O custo alto sempre foi alto, o custo do motocross ainda é, né? Então, é só quando você começa a trabalhar e tirar do bolso mesmo, que você sente
O quanto é caro, né? Difícil, né? Mas tecnicamente, dentro da pista, pegou o jeito rápido ou levou algum tempo? Então, eu acho que eu peguei rápido, sabe? Até porque da bicicleta, né? Que tem que dar uma noção boa, né? E aí, como a pista aqui é perto da cidade, então a gente acaba conseguindo ir mais depois do expediente. Eu sempre procurei treinar, né? Então a gente comecei a ir bastante na pista no começo, né? E outra, eu moro sempre junto, né? Acabou tendo um professor aí meio por perto sempre, né? Então foi pegando mais rápido a coisa. Ainda mais porque o Mano é um cara extremamente cuidadoso, né, com os detalhes, né? E acredito que você, professor, é um dos caras ideais. Então, sua pista favorita? Não preciso nem falar, né? O motódromo aí de Maracaju. Bastante gente gosta de Maracaju, né? Mas eu gosto, sim. Gostei bastante. Gosto de Nova Alvorada bastante, né? Maracaju é a preferida, né? E tem bastante, né? Ponta Porã tinha uma boa, ali não tem mais. Três Lagoas é legal. Campo Grande é legal também. Onde que tem, a gente tá dentro, né? Tudo a gente procura a fazer ficar legal, né? Beleza. Já caminhando para a parte final da nossa conversa, queria que você falasse sobre as últimas duas temporadas, né? Que você terminou de campeão sul-mato-grossense, né, na categoria MX3. Então, assim, foi um pouco de constância, na verdade, nas corridas, né? Maracaju, eu não consegui, eu fiquei para trás ali, ó, acabei largando bem em segundo ali, andei bastante tempo em segundo, mas acabei apagando a moto e ficando para trás, sabe? Aí teve pouca etapa, se não me engano, foi 5 ou 6. Aí eu fui em todos, na verdade, né? Acabei pontuando aí. E a gente ficou no final, né? Disputando o ano passado, principalmente. Eu disputei, ganhei por um ponto do Wagner de Campo Grande. A gente disputou lá em São Gabriel, na chuva, no barro, né? Aquela chuva, tem essa corrida gravada. Então eu acabei ficando em segundo lá e fiz um ponto a mais que ele. E em 2018, o Diego acabou machucando em Sonora, e aí eu acabei sendo campeão lá em Rio Verde, né? Que ele acabou não indo, né? Tava na minha frente. Foi meio que na sorte os dois. Essa corrida também no YouTube lá. Até eu lembro que a bateria de vocês correu a 3, a 4 e a 5, né? Teve até bastante moto naquele dia, né? Isso. Foi a corrida que eu vi aqui. E aquele ano de 2018 teve várias etapas, né? Não foi um campeonato curto, né? Teve. Acabou que a Sonora não foi. Eu acho que eu faltei umas duas etapas. São Gabriel não consegui ir também. Paraíso das Águas teve uma etapa, só que choveu, caiu o mundo, daí eu acho que cancelou, né, o tempo depois. Paraíso das Águas acabou tendo, né? Eu fui em Paraíso das Águas. E a gente acaba faltando para o trabalho, né? Que nem nessa de São Gabriel e de Sonora, que eu não fui, eu estava em trabalho com lavoura aqui, eu estava fazendo plantio, a colheita, né? Então acaba não dando para ir, né? Mas quando dá, a gente sempre tá, né? Beleza, Jeff. Quero desejar aí uma ótima viagem. Quantas horas? Quando o pessoal for acompanhar esse vídeo, você já vai estar chegando lá. Umas 2, a hora que tô chegando lá, umas 6, 7 horas da tarde, Deus quiser. Beleza, boa viagem. E quem mais de Maracaju vai seguir para lá? Feitosa já chegou, né? Feitosa já tá lá, o Mano vai ser amanhã cedo também. E acho que daqui de Maracaju nós três. Beleza. Luiz, lembrando que, pelas informações, né, todas as corridas lá do Brasileiro de Motocross vão ser ao vivo lá pelo YouTube da CBM TV, né? Isso, é. Isso aí, o Luiz tá colhendo, eu acho que ele não vai poder ir. Ele falou que não vai, mas a próxima a gente tá aí. Se Deus quiser, vai ter uma no estado aqui ainda esse ano, né? Três Lagoas, a Alvorada tá marcada aí, vamos ver se alguma pelo menos sai, né? Cara, tá melhor, as coisas, querendo ou não, estão melhorando. Naquela região de Três Lagoas, eu conversei com uma pessoa de lá. A coisa ainda não estava tranquila, né? Mas eu acredito que aqui no centro do estado a tendência é que melhora, né? Enfim. Mas Sim, é se isso Deus aí. quiser, agora vai caminhar. Viagem, se protejam, né? E é isso aí. Galera, esse foi Obrigado, Hélio. o Polishot Entrevista. Você teve com o Jeff, número 2, bicampeão sul-mato-grossense do MX3. E vai tentar a sorte lá no Penha, final de semana. Obrigado, galera. Um abraço. Tudo de bom. Tudo bem, amigos? Do programa No Gate Holy Shot Entrevista, essa é a quinta edição.
Hoje conto com a presença do piloto de Campo Grande, Gustavo Matsuda, uma das revelações do off-road sul-mato-grossense. Gustavo, se apresente, numeral 18, piloto, a gente tem a parceria de divulgação com a Rolishot. Estive com ele lá no início do ano, né, Gustavo, na abertura do sul-mato-grossense de Velocross, no distante fevereiro, mas tivemos a pandemia, né, e parece que vai voltar agora no dia 4 de outubro, né, isso aí a gente vai conversar durante esta entrevista. Se apresente, Gustavo, sua idade. Boa noite, pessoal. E aí, aqui é o piloto Gustavo Matsuda, numeral 18, tenho 15 anos, e hoje nós estamos aí fazendo um bate-papo com a turma do Rolishot, que tem certeza que é uma parceria enorme, vai dar tudo certo. Isso aí, Gustavo. Então, Gustavo, já indo para o que eu acabei de citar, expectativa de retorno no dia 4, né, em Sidrolândia, né? Etapa do nosso amigo Fábio Barbier, a Copa Sul-Mato-Grossense de Velocross. Fábio, que tem um grande nome organizando provas de cross-country, né? E partindo para o Velocross, qual que é a expectativa do retorno à competição? Então, a expectativa é muito boa, depois de muito tempo parado, né? É uma corrida que muitos estavam esperando. A expectativa é fazer uma bela corrida, até por causa que os treinos têm sido bem, bem constantes. E vamos trazer o melhor resultado aí para o pessoal, para a minha equipe. E que dê tudo certo. Sim. Então, Gustavo, como que foi esse período de pandemia? Chegou a ficar afastado da moto? Foi retornando aos poucos? Ah, no começo eu fiquei um pouco afastado, até por causa de leis de hospitais que não tinha, sendo o nosso esporte um esporte muito perigoso. Mas só que, com uma maneira constante, eu tenho voltado aos treinos, de uma maneira mais segura, não arriscando tanto. Mas só que os treinos estão indo bem, desenvolvendo bem e fazendo acerto das motos com esse período. Sim. Uma questão aqui, você que é um piloto que estava em constante evolução, evoluiu bastante, né, nos últimos meses de competição, atrapalha, né, essa crescente, né, esse tempo parado, né? Ah, então, como muitos me conhecem, eu comecei a andar bem nas pistas há uns 2 anos atrás. E esse início de ano eu estive fazendo excelentes corridas, como você pode acompanhar. Lá na primeira etapa do estadual, ficando em segundo colocado na categoria júnior, primeiro colocado na intermediária nacional e quinto na Força Livre Nacional. E esse ano também, no início do ano, eu participei do primeiro Carnacross que eu fui. Não sou muito acostumado com MX, mas só que acabei ficando em quinto colocado na intermediária nacional. Como foi essa adaptação? Ah, tá sendo bem difícil, porque depois que eu comecei a me desenvolver melhor nas pistas, tendo melhores resultados, teve essa parada, essa pandemia que acabou gerando um desconforto pro piloto, porque sai do ritmo de corrida e acaba perdendo aquela tensão, né? Claro. Então, Gustavo, nesse tempo todo, qual a sua principal qualidade, qual aquelas situações durante a corrida que você sente que evoluiu bastante nos últimos meses, quando havia competição? Cara, eu acho que o que eu evoluí muito foi conseguir ter cabeça, né, para ir nas corridas, me concentrar mais, que me ajudou muito, porque antes eu ia entrar nas corridas, não conseguia me concentrar. Ficava meio desesperado, mas só que agora estou conseguindo ter bastante concentração e fazendo o que eu sei fazer dentro das pistas. Claro. Prosseguindo aqui, qual foi o seu início no esporte, Gustavo? Como que você apareceu nas pistas? Como que as pistas chegaram em você? Foi por algum amigo? Família disputava? Como que surgiu o Gustavo Matsuda no velocross, no motocross, no cross-country? Então, até uma maneira meio engraçada de falar, mas só que acho que muitos já conhecem, minha família vem aí do enduro, de regularidade. E daí, aos 8 anos de idade, eu ganhei minha primeira moto, uma TTR-125. E, no entanto, eu fazia trilhas com meu pai, mas só que, como na trilha mais difícil, tem os morros, eu não dava conta de subir os morros, caía. Mas daí meu pai, ele optou em me colocar na pista, até porque essa é uma maneira mais segura, né? De andar com mais técnica. Aí eu fui treinando uns 4 anos. Aí depois que eu comecei a andar no velocross.
de uma maneira mais constante. E para quem acompanha o Gustavo das coisas, é melhor, né, a modalidade de pista fechada, porque a família dá para ir, né? É, isso é A família verdade. pode ir, Até né? Porque na porque. Enduro é um pouco mais complicado, né? Eles acompanharem, né? É, vixe, na pista, tá lá com a família, com os amigos, todo mundo torcendo, estando junto com você ali, e é bem melhor. Claro. Sua pista favorita aqui no estado? Cara, eu não tenho uma pista favorita, mas só que eu gosto bastante da pista ali de Montese, na região perto de Dourados, é, a pista de Hidrolândia. É, são as pistas que eu mais gosto, porque é mais ou menos o tipo de terreno que eu sou acostumado a treinar, que é um terreno meio misto. Sim. Então, e para o ano que vem, a gente conseguindo concluir essa temporada, quais são as suas expectativas? Seus planos? Pensar em fazer uma etapa de brasileiro, se continuar a evolução? Cara, então, minha vontade sempre foi participar de uma etapa do Brasileiro de Velocross, é, tentar acompanhar uma Copa, mas só que pro ano que vem, se Deus quiser, nós vamos estar aí presente em toda a etapa da Copa do Campeonato Estadual e da Copa Norte Sul-Mato-Grossense lá do Fabinho. Beleza, né? Lembrando que semana passada eu conversei com o Salvador, né? A federação, né? E ele me passou que eles tem a possibilidade muito grande da gente ter a conclusão do campeonato, né? Só estava esperando algumas definições. A gente até vai ter ele assim que resolverem os trâmites, né? Para estar falando aqui no Rolling Shot Entrevista. Algo mais, Gustavo? Algum recado para algum apoiador, algum parceiro? Ah, eu acho que é isso daí, mas só que eu tenho a agradecer também a MX Motos, American MX, a PV Indústrias e a equipe Matsuda Racing, que acabou de surgir aí no esporte, aí nas pistas. Mas tenho certeza que nós vamos para cima e vamos dar o nosso melhor. Seu equipamento para o resto da temporada é qual? Cara, meu equipamento, eu tô andando com duas motos esse ano, que é uma CRF 230 e uma XR 200. Minha XR200, para quem não sabe, foi montada lá na MX Motos. É, foi montada em cima de um projeto de uma CRF230, num quadro de Bros. E tá até aqui atrás de mim, ó. O resultado ficou certinho. Deu muito certo. Beleza. E também tem um canal do YouTube onde você conta o seu dia a dia aí. Ah, é. É, para quem puder, é, se inscrever lá no meu canal do YouTube, Gustavo Matsuda. Eu vou estar trazendo novidades para vocês, melhorando na edição. E também tem o meu Instagram, que é Matsuda18. E lá vocês podem acompanhar um pouco dos meus treinos, um pouco das minhas vitórias, o que eu faço no meu esporte. Beleza, você viu o Gustavo Matsuda? Em breve a gente vai ter uma matéria lá no blog Rolling Shot Pro. A gente está voltando aos pouquinhos, né? E é isso aí. Muito obrigado a quem acompanha essa entrevista. E é a Rolling Shot aí, seguindo os pilotos sul-mato-grossenses nas pistas do Brasil. E é isso aí.